E queria pedir para eles que cantaram, e sobretudo também quem tocou, quero agradecer os nossos tocadores, o Neto, o Lino, os Pedrinhos. Flauta transversal é sem sexta. E também o órgão, a nossa Sara, a Cheia. Eu vou ouvir a minha comunidade, quem aprende através dos instrumentos, o futuro.